Estamos de volta aqui com o Dr. Daniel Valle. Bom, Daniel, roda da vida. O que você achou da ferramenta? Achei bastante interessante. Tive uma certa dificuldade em responder, que você tem que ser o mais sincero possível. Sem dúvida. O resultado é esse. O que eu responder aqui, eu vou estar me enganando. É isso mesmo. Mas acho que atingi esse objetivo. Atingiu, né? Está aqui o resultado da roda da vida. Bom, nós perguntamos de 0 a 10 em cada área prioritária, a nota que você deu. Para a área familiar, você deu 10. Ou seja, a sua área familiar está excelente. Como é que você faz para conseguir isso? Mas, Rulo, a minha família, como eu te disse no começo da entrevista, ela é uma família pequena, né? Eu já faço parte de uma primeira geração de cearenses, de piauienses da minha família. Perfeito. Ela é toda egressa do Ceará. Então, por conta de nós sermos poucas pessoas, a gente consegue ser um pouco mais unido que uma família que tem muito mais membros. A questão das dificuldades, dos problemas, as adversidades enfrentadas, vocês enfrentam juntos? Todos juntos. Isso é fantástico. Às vezes até me acho um pouco afastado da vida pessoal dos meus irmãos. Sim. Mas em compensação, meu filho, sogra, avô, o pai, mãe, nós realmente somos mantém esse relacionamento. Bastante unidos. Olhando para todas as áreas, eu chamei a atenção para a questão da área familiar porque você deu nota 10. A área do dinheiro também você deu nota 10. Está satisfeito, Daniel? Eu costumo dizer que entra lá no meu escritório, inclusive o nosso diretor administrativo Ricardo Portela foi lá hoje e disse assim, aqui nesse escritório se fatura muito. E se eu disser que não fatura, Deus pode castigar, eu não quero receber esse castigo. Você está com medo de um castigo de Deus. Eu acho que a gente, não sendo tão Pepe Mujica assim, eu acho que a gente fatura o suficiente para sobreviver. Entendo, eu entendo assim, perfeitamente área, com relação a dinheiro, eu me considero uma pessoa bastante agraciada e abençoada. Que bom, mas aí vamos para então as áreas onde você deu menor nota, área da espiritualidade. O que que faltou? O que que está faltando para melhorar essa nota? Você está vendo, aqui é uma roda, né, Daniel? E se, desse jeito você vê que ela não consegue rodar, né? Então você precisa atuar especificamente em algumas áreas da vida para dar uma melhorada. O que está faltando na área da espiritualidade que você acha que mereceu essa nota 1 apenas? Mas, eu acho que como uma pessoa temente a Deus, a mim está faltando um pouco ter esse contato com Ele. Às vezes as pessoas confundem que o contato com Deus é apenas ir à igreja. Aí, nesse ponto, eu considero uma pessoa que abraça diversas religiões, onde está fazendo qualquer tipo de outro culto, que não for só o católico, a minha família é eminentemente católica. Sim. Nesse aspecto, eu acho que me falta um pouco de contato com Deus. Perfeito. Embora nunca deixe de crer nele, eu acho que falta um pouco de destacar uma parte da minha vida, do que eu sou e do que eu tenho, para poder ajudar Deus. Então, essa nota 1, eu me considero uma pessoa muito solidária. Quem me conhece sabe que eu realmente sou muito, muito aberto a fazer doações. Você contribui com a área social. Mas eu acho que o que eu faço é pouco. Precisa fazer mais. Acho que se você pudesse fazer mais, você talvez teria uma nota melhor. Isso. Daniel, é bom que se diga também, essa área da espiritualidade não está ligada apenas à religiosidade. Tá? Essa espiritualidade também está ligada a quem mais você, a tua atuação profissional, beneficia de alguma forma. O trabalho social, por exemplo. O trabalho social que você desenvolve também está ligado à área da espiritualidade. Ah. Né? Então, as pessoas que você está ligado e a que o teu propósito de vida tem beneficiado. Se eu consigo tirar um ponto positivo disso, Mazula, é porque eu acho que o muito que eu faço ainda é pouco pelo que eu posso fazer. Sem dúvida. E que eu acho positivo. Porque você já está enxergando uma possibilidade de melhorar, de ser um ser humano melhor. Não é? Questão da saúde. Você está brincando com a saúde, então. Tá, demais. Deu nota 1. Nós não podemos negar isso. Circunferência abdominal não nos deixa mentir. Estou um pouco relapso com relação à saúde. Quando eu falo saúde, não é só a questão de exames preventivos, que isso eu realmente não tenho nenhuma dificuldade em fazer. Como te disse no começo do nosso briefing aqui, a minha esposa é médica. Sim. Então, sempre recorro aqui, eu sinto qualquer tipo de dor ou Mas algo. Exames preventivos? Faço normal. Faz normal. O que eu não faço, na verdade, é cuidar da minha saúde. A questão do sedentarismo é que está premente aí na sua vida. E que fora o sedentarismo, a alimentação. Alimentação. Eu acho que a minha alimentação também. Sempre foi muito ruim. Que a alimentação, dentro do todo, corresponde a praticamente 80%. Claro, o especialista diz que você é o que você come. Isso é fato. Vamos a outra área, então. Desenvolvimento pessoal. Você deu nota 4. 3. 4. 3. Nota 3. O que houve? Eu acho que tem muita coisa
que eu poderia estar fazendo para poder me desenvolver melhor como pessoa. Sim. E algumas coisas que eu tenho vontade de fazer e por questão de tempo ou de prioridades eu não estou fazendo. Eu acho que mais prioridades do que tempo. É aquilo que a gente conversava nos bastidores. A gente estava até brincando. Eu acredito muito. Quanto mais coisas eu tenho para fazer, mais tempo eu tenho para fazer outras coisas. Né? Então é questão de prioridade realmente. Eu, como um coach, poderia estar te indicando aí algumas estratégias ou pelo menos te ajudando a encontrar essas estratégias para melhorar essa questão do tempo. Carreira. Você deu nota 6 para a carreira. Tem muita coisa que eu gostaria de fazer para melhorar a minha carreira. Como eu te disse, eu estava conversando, por exemplo, com o Douglas Cordeiro antes de entrar nessa reunião, nessa entrevista, de que mudou o Código de Processo Civil, por exemplo. Sim. A necessidade premente de que eu, como advogado, faça um curso de atualização em Código de Processo Civil. E por conta de prioridades e tempo, eu estou fazendo essa especialização sozinho. Quando eu tenho uma gama de opções que eu poderia estar fazendo. Poderia estar fazendo um curso presencial, poderia estar fazendo um pela internet, Sim. Eu poderia estar procurando hoje fazer uma pós. As ferramentas de tecnologia nos permitem fazer isso. Claro, então assim, por conta de também eleição de prioridades, estou fazendo sozinho. Comprei uma coleção completa dos melhores doutrinadores e eu mesmo estou lendo. É a melhor forma? Talvez ela fosse uma boa forma se ela fosse casada com uma segunda ou uma terceira dessas opções que eu acabei de citar. Sim. Então eu acho que eu preciso, às vezes eu acho que sou um pouco relapso com a minha carreira. Até por conta de, quando eu falo carreira, eu quero falar como advogado. Sim, se claro. Tudo na minha vida der errado, o que vai me sobrar é ser advogado. Perfeito. Então como advogado eu acho que poderia estar cuidando um pouco melhor da minha carreira. Um pouco mais. Existe sempre uma área que nós chamamos de área de alavancagem. É que era a área que se você melhorar imediatamente, as outras áreas automaticamente também vão te dar mais prazer de melhorar. Qual seria, olhando assim, qual seria a tua área de alavancagem? Te daria mais prazer de fazer algo rapidamente? Eu acho que os relacionamentos. Os relacionamentos, seria a tua área de alavancagem. Sim. Então, eu te diria para dar uma olhada com mais carinho nessa área aí. Claro. Né? Dar melhorada nessas estratégias que você está utilizando. Mexer um pouco com a tua zona de conforto, olhando para a tua roda da vida? Muito, muito. Com certeza, esse é o objetivo. Nós temos um amigo em comum que sempre me convidou a fazer o treinamento do DL, né? Ah, o DL é o treinamento que a gente realiza, não só no Piauí, mas em vários lugares do Brasil. E aí ele sempre me diz o seguinte, no dia que você fizer o DL, você vai ser outra pessoa. E eu sempre achei que fosse assim uma espécie de... Como é que eu vou te dizer? Que a pessoa... Exagero. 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 Muita gente, inclusive... nos chama de seita, né? Fala que nós fazemos lavagem cerebral dentro do DL. Isso. Mas é engraçado essa coisa de lavagem cerebral, porque quando você tem algo sujo, o que é que você faz? Lava. Lava. Claro. Então, se for nesse aspecto, se for nesse foco, tá tudo certo. Mas o que me chamou a atenção de verdade do DL foi o Tony Trindade ter feito e ter me aconselhado. Faça. Pois é. O Tony foi das pessoas que passaram pelo nosso treinamento. Como um dos objetivos de vida, um dia, tirar o meu fim de semana para fazer o DL. Na verdade, o DL é um grande encontro de você com você mesmo. É um processo de autoconhecimento. Você vai conhecer um Daniel de uma forma mais aprofundada e vai tomar mais consciência do teu potencial, que já existe isso, né, dentro de você. E o que é melhor? Para melhorar um pouquinho essa questão dessa roda da vida aí, com absoluta certeza. E eu vou ficar muito feliz de tê-lo lá com a gente. Compromisso. Tá bom? É compromisso. Vamos falar um pouquinho dessa questão cultural que você está desenvolvendo. Inclusive, está vindo um programa, é isso? Então, de uma reunião de artistas na minha casa, em um momento totalmente descontraído, eu disse, gente, não sei se vocês já prestaram atenção num programa que o Alexandre do Avião de Forró tem na base só de internet. Em uma rede social, né? Isso, só na internet. O nome do programa é Xande Nax Diferente. Qual que é o objetivo e o espírito desse programa? Ele convida artistas, e lógico que ele tem um network nesse ponto aí muito melhor do que o meu. Sim. E leva-os para casa e num ambiente totalmente descontraído faz aquela velha tirada de palha. Convida os artistas a saírem daquilo que eles habitualmente tocam na noite, nas suas apresentações corriqueiras. Então eu convidei 3 artistas que eu considero, se não são, serão... expoentes na cultura local. Sim. Que é a Fátima Lima, cantora, MPB, o Kiko, que é o vocalista da banda Retro Hits e da
Prowler e a dupla sertaneja Mark e João Henrique. Então vê só por onde foi que a gente viajou. A gente o que, que eu conheço muito ele fazendo cover do Zezé de Camargo e Luciano. Você já viu ele fazendo isso? Já me disseram que ele fez até Raimundo Soldado. É, o Kiko ele tem várias possibilidades vocais, né? Porque ele vai do rock ao brega. Eu acho ele um músico completo. Então ele foi um excelente elo de ligação entre desse programa. Inclusive eu convidei que se realmente for acontecer esse programa, que ele seja um dos apresentadores. Sim. Então eu acho que vai ser uma coisa que realmente vai sacudir e não deixa de ser uma janela aberta. E vai ser totalmente pela internet? Bom, a gente está negociando com a casa para ver. Por isso que eu perguntei. Vamos agraciar aí o nosso telespectador com essa sua ideia. Eu acho fantástico aí. Estamos negociando com a Trindade, Cláudio Tágira aí, providenciar isso. Com a casa, se é possível, a gente tirar da base da internet e vir veicular pelo menos um por mês. Eu acho fantástico. Na televisão. Eu acho que a Antena 10 sempre foi aberta a trazer os artistas, sim, né? Sim, claro. Os seus apresentadores já o fazem isso de uma forma corriqueira. Nós temos programas que fazem incentivo da cultura local. Eu mesmo já me comprometi com a Suyang de CD vários clipes desses DVDs que eu já gravei da cultura local para ser exibido no programa dela aos domingos. Quais foram os artistas que você já buscou desenvolver nesse aspecto, o DVD? Eu acho que aqui é muito carente, né? É, então, nós não temos uma referência musical local. Então, Mazzolo, hoje eu soltei na rede social da Círculos Eventos um teaser dos 15 anos da banda Cojobas, né? Vai ser vou adiantar aqui em primeira mão. Opa. Vai ser um box, composto por 6 discos, onde a gente vai tentar resumir em todo o material audiovisual da Cojobas nesse box. Então, desses 6 discos, eu participei ativamente da gravação de 2 deles e estou agora pessoalmente fazendo a edição e diagramação, produção em si desse box que será composto de 6 discos. Fora isso, a gente gravou uma... Cojoba, quem é a composição do Cojoba? Cojobas hoje ela é composta pelo Ostiga Júnior, que é o Ostiga. Cantor. Nós temos como guitarrista o Marco Pires, da qual eu também sou advogado dele. Marcelo Leonardo, que também é um colega advogado. Nós temos o Cláudio Hammer na bateria. Mário Pinheiro, arquiteto, nos teclados. O Vinícius Rufino, que é um diretor da Estrans, também fazendo teclados. E o grande Fábio Fortes. Só fera. Que é o dono do apelido Cojobas. Cojoba. É o percussionista da banda. Perfeito. Então, assim, é uma banda que inclusive vai lançar agora, dia 4 de julho, o seu primeiro EP com músicas, 100% com músicas autorais. Perfeito. Pra gente encerrar, eu quero te dar de presente esse livro, a qual sou um dos coautores. É o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui tem um artigo meu que fala um pouquinho sobre as estratégias emocionais que podemos utilizar para sermos bem-sucedidos. Você já é bem-sucedido, eu acredito que o conteúdo vai lhe ajudar bastante. Muito obrigado, Mazzolo. Pode ter certeza que eu vou lê-lo, tentar incorporar o máximo o ensinamento passado para o meu cotidiano. Que bom, feliz. E fico lhe devendo quando finalizarmos o trabalho do Box da Cojoba de lhe dar um exemplar para você ver o primor que é a qualidade musical que é produzida pela banda. Ah, eu tenho certeza. Com certeza. Com esse time de primeira que você está aí, eu tenho absoluta certeza. Sucesso total. Ainda lhe convido também para a estreia do programa. Tá bom. Fé em Deus, a casa vai aceitar que a gente rode uma vez por mês aqui na Antena 10. Vou torcer para dar certo. E você que nos acompanhou aí durante essa manhã de domingo, muito obrigado pela sua companhia. Até o próximo Líder Piauí.